Thank you.
Temos a nossa ideia. Nunca tivemos água, nem eletricidade, nem um forno sequer. Temos aí umas sobras das nossas economias. Acho que vamos entrar em obras dentro de poucos dias. Tu deixas-me a raça. Juca para esta atenção. Como é que me obras enviadas? Fiquei juntos, só. Anaíca, vou-te dizer. Vamos gastar uns tecunhos, mas não vamos morrer sem um telefone bons vizinhos. Juca, pensa em mim. Sai de pés de um gelinho. O telefone gasta muito dinheiro. Tu perdeste um gelinho. Isso é uma mania. Vê o que vais fazer. Eu nunca falei daquela de farinha e gasta mais na barriga. Ali com o telefone vamos ter. Para tornar a nossa filha quando nos apetecer. Não te quer contrariar. Se for o teu agrado. Agora, se o telefone diz que é. Se tu queres afiar, é assim que não se morre.
aos coelhos que vulguer, para eles ficar claro um telefone neste front. Mas estou aqui a pensar, em que quarto é que vamos montar o telefone que esteve? Salve se for na cozinha ou à porta do sarão. Ou então numa banquinha ao lado de cima, ou? Não o quero ao lado de cima, nem diga de italiano. Mas de razão, onde talvez que há spam? Gilca só para nós, dessa opinião não sou. Se não é que o filho passa a voz, também passa o enxil. Portanto, para as coisas de derrigarem, fica para mim ninguém. Não há necessidade de tirar algum pão que a gente tem. Com licença, posso entrar, já que o permitiram. Eu venho cá montar o telefone que pediram. Mas depressa não podia ser. Estás vendo, amigo? Para já preciso saber o telefone onde fica. Pode ficar ali, foi o lugar que escolhi. Não, fiquei aqui. Quem manda sou eu. Escolhem um sítio a gosto, de forma que não fique mal. Para já tenho de levantar um posto ali naquele quintal. Quanto a essa questão, eu não quero fazer planos. Mas é que o quintal de encarnação, estamos mal amizosos. Só me faltava esta agora, mas isto não vai ser atrás. Vêm-se vocês embora que eu vou só apresentar. Mas o que é que estou aqui a ver? Ah, pequeno, esperei. Será que eu posso saber o que é que passa aqui? Eu venho instalar o telefone ao Tijuca Leal. Por isso tenho de escutar o pão do seu quintal. Parece que vou ter chatice. Isso vai-me chatear. Mas quem é que disse que vou apreciar? O pó tem de ficar no seu quintal. Já me está a dar uma genica. A senhora que acha bem ou acha mal, o pó aqui é que fica. Ah, isso é falta de competência. Já estou a ficar enervada. Tu tens tanta paciência, mas aqui não furas nada. Vês que isto está mal. Que é a sua cadela? Ela diz-me que o pó está no cadela. Isso a mim não me convence. Sai daqui ao que espero. Naquilo que me pertence, só espeta quem é quem. Tu não brinques com o rapaz. Agora que mal é que faz, espetar o pão aqui, estás toda esburacada. Mas espetada, mas espetada, é pá, espeta para aí. Já está, agora podemos falar para qualquer banda. Eu posso ir lá para ela ver quem é que manda. A nossa casa está a ficar moderna, igual às casas da CDE. Agora precisava acabar com a lanterna e meter ele a descer. Lelhete de ante não toques. Não te manda mandar a ele. Aquela porcaria da Gio, eu não quero que ele Amiga, tem que ser. Vou gastar algum dinheiro. Mas já estou farto de ver a luz para ninguém. É verdade, Lassão. Aqui vai dar condição. Para mim são todas as aves. É, mulher! Basta carregar-nos no topo e que eu logo a casa às claras. Se eu a mandasse, nunca me tinha vindo a crescer. E se a gente formasse para a América a nossa natureza? Podemos tentar, mas vem para o pé de mim. Oh, mas nisto de pagar. Por isso deve de ser assim. Está na atividade. Ouves-me lá. Quem fala por favor? Ah, mulher, daqui a tua mão. Mal é que vais, meu amor.
Mãe, eu te estava a conhecer, agora é que tu lá arranja. Na atividade, estás a ver? Já temos que fora em nossa casa. Mas esse fone o que é que está? Alguma coisa defeituosa, a avó de minha mãe chega aqui muito bem, ela. Ah, isso que a minha avó está a chia, como que eu preciso pular mais? Pois, tu estás a falar com essa coisa controla! Oh. E agora está isso? Agora está melhor mesmo que na aparência. Pois, diga, isso fugiu, isto para cada dia a cabeça. Agora a avó sai um pouco menos rouca. Bem, se tu para contestar esta coisa na boca. Anica da Costa Trindade, venho mandar da companhia ligar a eletricidade na vossa moradia. Juta, bebei, o que é que estás a fazer? O homem da luz está aqui, já estou toda a tremer. Homem, até que enfim, já esperamos demais. Então diga-me agora em que sítios querem recuar? Para que fique um serviço de fama, quero recolher uma lojinha. Uma no quarto da cama e outra na cozinha. É verdade, mas a uma. No quarto da cama, não quero lojinha. Tu deixa-te nos juntas. Juntas tu da cama. O que a gente faz lá? Faz assim. Amiga, tenta compreender. Tu não penses no pior. Eu só quero ver se às claras se faz melhor. Então diga-me a mim. Então tem que haver um desvio para a corrente lá chegar. E que marca de fio vocês querem usar? Oh, amanhã um fio qualquer. Quero que se usa para a minha dó. Diz, oh, mulher. Olha, vou dizer. Puxa, para ti, quanto mais você melhor. É, grandes filhos com boas expressões, embora custe mais dinheiro. E para andar com as estilos, a gente já tinha o candeeiro. A época bem avançada, a ciência vai a cu. O candeeiro não presta para nada, é só preencher o nariz de fumo. Eu, durante a minha vida, candeeiro sempre o sonho. E ali na terra de suína que eu trouxe para o caseiro. É de suína, mas inflamado. Não funciona bem, Giano. O senhor está de mal que eu tive mal há uns anos para cá. Ainda hoje, homem assim, a torcida tomou um rol. Para vai defender foi uma encantação. Se o Giano tivesse torcida, como tinha saltei, nunca, nunca na minha vida eles faziam para mim. E de facto gastou-se dinheiro. Mas a coisa bem pensada, raios quarto ao candeeiro. E vou dizer, quer queiras, quer não, já fui à cama da recreira e à confusão. Gilco, o que é que foste fazer? Vamos ficar desgraçados. Enquanto os chafariz roem, a gente estava a perder. A água de pressão está a chegar e eu vou para arranjar o nosso quarto de barco. Quero um lava-mãos e um toalheiro. Banheira, bilhete, espelho, tudo feito com muito bem. Pai, filhos, preguiçosos, isto às ideias perdidas. Tu agarra que te aprovou à despesa das medidas. Senhor Juca Leal, sou empregado da Câmara Municipal. Segundo o vosso requerimento, venho fazer o encanamento da vossa água de pressão. Quer água na cozinha e panela. Mas segundo o plano de tarde, quer que me escolher pela casa de banho. Ora, Senhor José, quer água quente e fria, encanada para o pé, para a banheira e para a bacia. Juca, não quero a pessoa. É verdade assim é que é. Mas sempre vai ser o que eu der. Mas que pergunta mais desconcertada. Amiga, eu não sei, mas eu acho que é uma peça apropriada para a gente saudar por boas. É uma peça preciosa. Mete isso no pensamento. É muito, muito jeitosa para tomar banho de acento. O que é que me está a dirigir? Disse eu nunca precisei. Achei, Almeida. Eu sempre me levei.
Nunca precisei dessas higiotas. Sempre com lavei as trocas, numa seiva de madeira. Acredita que é verdade. E até este ideal, olha, e nunca joelho me venhei. Já está e acabou-se a revolução. Agora diz-me cá, valeu a pena ou não? Olha, vou dizer, se fosse nova, ainda aprendia. Mas sei como hoje, se ainda aprender, ela vai-me a cada vitória. Anaíca, tudo requer algum jeitinho. Olha, eu vou-te explicar. Abaixa-te para baixo devagarinho e puxa só os panjés. Qual jeito, qual nada, ainda ontem experimentei. E se pudesse encheada, mas nunca me lavei. Aqui são todas doernas, mas não servem só a gente. Eu já não posso ter as minhas pernas, marinhando. Este conforme com a agulha. Como é que se faz agora? É, mulher, atende essa pecoria antes da chamada Sirimeu. Estou daqui a Anaíca da Oficial. Mais raio de ruim. Mãe, sou eu a Natividade que estou a falar dos Estados Unidos. Ah, filha da razão, pomba da sua mão. Vocês como é que vão? Preocupada aqui de voar. Ora, Natividade, presta atenção. Já temos ideias de ar, fofão e água por só. Muita mãe me está contando. Já que está de estrovas, como é que a mãe se vai dando com essas coisas novas? Ora, Natividade, está tudo muito bem feito. Mas para dizer a verdade, está empenado com a gente. Olha, tem fato de ela, está completamente arranjado e tudo é capaz. É que é mais dó. Olha, escuta só as mesuras que eu faço. Ainda quarta-feira, deitou-se na banheira, ensabou-se em sabão. De pelos, pôs-se de pé, mexeu no pequeno, que eu gostei do seu. Desse ilha de muita coisa me alterava. Até surgiu de quarta cama uma demora. Isso foi a melhor ajeira. Nunca sabia ter lugar no ordem. Ter para passar de dinheiro a ver a ficha na demora. Mãe, não sejas como uma mulher de ferraz, quem te se capricha. Agora que mal é que faz o palhar essa ficha? Filha, de pai sempre tem suas manias. Mas continua a nossa andada. Daqui a poucos suias, dá-me cabo da demora. De Deus, amanhã é que lixa. Eu mal se deita, liga a ficha. Dá-me poesia. De Deus, planou de fora. De meia e meia hora, ficha bem. Ficha fora, a mãe não pode mais. Thank you.
desenhada pela graça do Senhor. Quem não haja de ser rajo e que todos tenham macho, que seja seu protetor. Mais o país.